imita que da lucha, mas escrupuchete. Me saco esta pai, pero a mí no te cuento escrupuchete, mas la tele solamente para no se entregar manifiesto en el rey. Ela cresce, ela é isto, do corrupto de outro governo, mas agora aqui me está parado, me dois governos com a laga nossa caia, por exemplo, na caia. E finalmente, para que tempo nos espera uma ação de parte de pescador e revendedor de pescar? Me está esperando que me logre de um simão. Me está esperando, porque eu estou roupa de droga, me está esperando para o povo de Binguiná, porque eu tenho roupa de jampão, outra coisa que amanhã entrou, e o povo não está comparando mais. Me está trazendo na rei que não, a boca vira Páscoa. Não que beijelo, pelo que come salu, não que beijelo muito trimpão. Mas... Sr. Ricardo, na altura, se cuidar de várias reuniões com dois ministros encargados, plus com pescador, não? Tur! Está costan com outro real, verdade? Não invita, não hindera. Não põe uma autovista. Contraposto de Mike, não é gente. Otmar busca sua renda na missão. Nunca não mandar um pampeiro assim, nem pescador no pampeiro quando está invitado para essa reunião. Havia mais aí um de ex-ministro Bosch Weaver, que está evitando, para vir para a manager com demanda contra Otmar. Me tinha o chale não. E me dá para sair nos mestres. Pescador, mestre Sader, Antai, Coqui, um tem hora, mas também que me atreve. Para nós pensar, Otmar, quita piscar. E piscar, está de lá mais, está. E piscar grande, não tem maleta, não, está de bateira. Não de lá mais, olha para a peluche que canta. Toca aqui riba e corda riba nos pueblos, nos arrubianos, mas que era central, lo que não permite nós, não é transparente, não tem transparente de nenhum governo, não tem. Quem que avisar me tem que responder me riba aqui. Me está ouvindo contestar quem está com transparente, lo que me saco não está passa transparente riba riba. E as pessoas não riba sua papia, passa a bosta pior, tudo está pior. Passa um bom dia, danke para os caras de novo na tour e passa. Um bom dia e se recebam, com se recebam bom e cabem em alegria.